Hello! Aqui é Adrielly e hoje eu trouxe um vídeo para falar de possessivos, né? Que por acaso eu tinha certeza que eu já tinha feito um vídeo sobre isso no canal, mas eu descobri que não. Eu já fiz vídeos dos possessivos, por exemplo, os possessive adjectives, my, your, his, her e tal. Já fiz dos possessive pronouns, por exemplo, mine, yours, hers, his e assim vai. Mas eu cheguei à conclusão que eu não fiz sobre o genitive case, que é quando eu quero dizer, por exemplo, eu não quero dizer que é minha, ou sua, ou dela, eu quero dizer que é da Maria, que é do João, que é das crianças, né? Que a gente tem que usar geralmente o genitive case, e eu vou tratar disso neste vídeo. Tem várias coisinhas pra falar, mas eu vou tentar ser o mais sucinta possível e falar o mais importante. Então vamos começar? Ah, mas antes que eu esqueça, já me segue lá no Instagram pessoal e no Inglês com Adrielly. Já deixa um like se tu queres mais vídeos aqui no canal, pode deixar sugestões de vídeos que tu queres. E agora sim, vamos pro vídeo. Bom, então nós temos o possessive genitive case, que também é conhecido como possessive case, que ele é usado para mostrar que algo pertence ou está associado a uma coisa ou a uma pessoa. E as relações que podem ser estabelecidas pelo caso genitivo são relações de posse, de parentesco, de origem, pode ser uma relação descritiva, de medida, parte, todo e assim vai. Então tem várias relações que a gente pode usar, fazer, né, usando o genitive case. Pra gente fazer o genitive case, a gente vai usar o apóstrofo S ou simplesmente apóstrofo. A regra geral é, a gente usa apóstrofo S no final de quem tem a posse de alguma coisa, né, e essa coisa vem antes da coisa que ela possui, certo? Aí a gente vai usar depois do nome ou da palavra ou do nome do dono da coisa que não termine com S. Por exemplo, eu quero dizer assim, ó, o carro da Adrielly, eu vou dizer Adrielly's car. Primeiro o dono, depois a coisa, e nesse caso o Adrielly não termina com S, eu boto apóstrofo S, tá? Adrielly's dog is smart. E a gente vai usar só o apóstrofo quando é algo que termine com S, que pode ser o plural ou o normal, né? Então, por exemplo, the kids' toys are there. Então a gente tem os brinquedos das crianças, tá? Então esse as crianças, tudo que é a posse vem antes. E aí como kids está no plural, né? Termina com S, eu vou colocar só o apóstrofo no final de kids e não apóstrofo S, alright? O genitive case, em geral, ele é usado para quê? Para objetos animados, né? Não para objetos inanimados. Pessoas, animais, ou qualquer coisa que se relacione, que tu sabe que aquele termo, pode ser um cargo, uma profissão, um, sei lá, parentesco, nome de que tem relação com pessoa, por exemplo, a teacher. Uma professora é uma pessoa, é um ser animado, certo? A doctor, ou outra coisa, the kids, the dog, pode ser cargo, pode ser profissão, pode ser usar um termo de parentesco, mother, father, o nome de uma pessoa, o sobrenome, tudo isso a gente pode usar o genitive case, alright? Exemplos, my friend's girlfriend, my dad's motorcycle. E o geral é que para seres inanimados, a gente vai usar o of, que é aquele clássico que a gente está acostumado. The door of the house. A porta da casa. The leg of the chair. A perna da cadeira. The roof of the building. The floor of my bedroom. E assim se sucede. Ou seja, a gente não vai dizer, por exemplo, the floor of my bedroom. Eu não posso dizer my bedroom's floor, né? Em geral, não se usa daí o genitive case, porque são o dono da coisa, o possuidor, do demônio, não, mentira, ele não é um ser animado, ok? Mas nós temos exceções, e eu fiz aqui minha colinha, porque eu não posso esquecer de falar nenhuma, né? Então, tudo nessa vida tem exceção, e as exceções nesse caso, e que sim, que a gente vai poder então usar o genitive case, o apóstrofo S ou apóstrofo, dependendo de como termina o possuidor, a palavra que é quem tem a posse. Então as exceções são se o possuidor for a terra, por exemplo, the earth's location, por exemplo, que mais? Corpos celestes, por exemplo, the moon's surface, um grupo de pessoas, né? The company's members, aí pode ser company, team, government, enfim, né, uma pessoa jurídica, tudo isso entra nesse do grupo de pessoas. Locais com nomes de pessoas. For example, St. Louis Cathedral. For example. Eu tô inventando esse nome da catedral, não sei se existe alguma com esse nome, mas enfim, o nome de uma pessoa. Pode ser o nome ou o sobrenome, né? Aí, nesse caso, a gente pode usar o genitive case. Medidas, for example, a kilo's weight of flour, for example. For example. Eles usam muito esse negócio de a kilo's weight, né? O peso de 1 quilo de alguma coisa. É meio estranho, né? Mas eles usam. Então, no caso aqui de flour, não é de flor, é de farinha, certo? Falando do mundo também, the world's best sellers, sei lá. Né? Os mais vendidos do mundo, the world's best seller books, for example. Aí, também. Quando se trata de países, for example, Ivete Sangalo is Brazil. It's one of Brazil's most famous singers, for example. Okay, I'm not saying she sings well or not. If you don't like her, that's fine, but she's famous. Everybody knows her here, right? E para completar o mundaréu de exceções, nós temos o tempo. For example, in a month's time. Né? Dentro de um mês, eles usam isso, essa expressãozinha, né? Esse jeito de dizer. Dentro do tempo de um mês. I'll have a 2 weeks vacation. Uma férias de 2 meses. Então, posso usar também. Então, recapitulando, ser o possuidor, que pode ser uma palavra ou o nome de alguém, sobrenome, enfim. Não terminar com S, eu adiciono apóstrofo S. For example, Anne's brother. My dog's toy, my sister's boyfriend, Juliana's car, e assim vai, ok? E se terminar em S, a gente adiciona só apóstrofo. For example, the princess crown. E assim, falando de plural agora, tá? Se o plural de uma palavra termina com S, a gente só adiciona o apóstrofo no final. Por exemplo, the girls' dresses are here, tá? Então, plural que termina com S, bota só apóstrofo. Agora, plural, que pode ser, por exemplo, aqueles irregulares, né? Que não terminam com S, aí a gente vai ter que adicionar o apóstrofo S. Entra na mesma regra de antes, é só para especificar aqui dos plurais. For example, the children's toys, porque a gente sabe que child é criança e children, crianças. Não tem o S no plural, plural é irregular, certo? The man's health, né? A saúde dos homens. Aí man com E é plural, então eu boto o apóstrofo S porque não é um plural que termine com S, certo? Agora, se eu tiver um nome ou sobrenome que termine com S, aí eu posso optar por colocar apóstrofo ou apóstrofo S. Então, por exemplo, eu tenho Jones. Eu quero falar o filho do Jones. Então, eu vou dizer John's son. Se eu quiser botar apóstrofo S, normalmente eles vão dizer Jones's son. Eles pronunciam esse S no final, sabe? Jones's son. Eu quero dizer o marido da Thaís. Thaís termina com S. Então, eu boto só o apóstrofo, por exemplo, Thaís' husband. Ou eu posso dizer Thaís's husband. Com o apóstrofo S, eles vão falar Thaís's. Eles vão falar o S no final, tá? Temos mais detalhes. Nomes bíblicos, clássicos ou históricos. Pode-se usar o genitive case, mas costuma-se usar o of, aquele negócio do tradução ao pé da letra, né? Então, um exemplo. The miracles of Jesus. The works of Hercules. Olha só, quando a gente tem uma coisa que é possuída, a mesma coisa, por mais de uma pessoa, então a gente vai citar essas pessoas, seja o nome delas ou em palavras, as crianças, os filhos e os netos, por exemplo, e a gente bota o apóstrofo S ou S, de acordo com a regrinha que a gente já viu, só na última pessoa. For example, Gabriel, Julia and Sheila's apartment is almost ready. Né, o apartamento do Gabriel, da Julia e da Sheila está quase pronto. E aí eles vão morar juntos, então é um apartamento igual. É o mesmo apartamento para todos, alright? Another example. My brother and dad's friends are almost here, are getting here, sei lá. Então, os amigos do meu pai e do meu irmão, que são os mesmos amigos da mesma turma, estão chegando aqui, estão vindo aqui, enfim. Deu pra entender? Agora, quando o negócio que é possuído é diferente para cada uma das pessoas citadas, aí tem que usar o genitive case, né, o apóstrofo ou apóstrofo S, em cada uma das pessoas, para mostrar que aquilo que eles possuem é diferente. Por exemplo, eu falo de carro, quer dizer que cada um tem o seu carro. Vamos para exemplos. Men's and women's restrooms. Os banheiros dos homens e das mulheres. Não é o mesmo, cada um tem o seu. Então, por isso que vai o apóstrofo S nesse caso, porque é um plural irregular, não tem S no plural, enfim. Aí bota o apóstrofo S em cada um deles. And another example. My daughters and sons' actions are so different. Né? As ações, poderia ser thoughts, os pensamentos, behavior, sei lá. Então, da minha filha e do meu filho são diferentes, ou seja, que cada um tem o seu. E são diferentes, ok? Também muito usado em inglês, a gente tem o genitive case, mesmo não tendo a coisa que a pessoa ou que a coisa possui depois, né, do genitive case. Então eu posso dizer assim, por exemplo, I was at my mom's when he called. Eu estava na casa. Então, quando eu falo at my mom's, subentende-se que é at my mom's home ou at my mom's house. Então, na casa da minha mãe. Já subentende-se, mas eu não preciso botar o substantivo depois. Eles usam muito isso. Hey, I'm at grandma's, né? Eu tô na vovó, na casa da vovó, subentende-se, né? Então, que nem no português, né? Eu tô na vovó, tô na avó, tô na mãe. Quer dizer, na casa, mas eu não preciso dizer casa. É tipo isso. Então, a gente usa o genitive case também. Yesterday I went shopping at Macy's. Eu ontem fui fazer compras na loja Macy's. Seria at Macy's Store. Mas eu falo só Macy's, ok? Quando a gente tiver um substantivo composto, ou coisa assim que tenha hífen, ou que junta uma palavra na outra, ou enfim, sempre vai, uma vez só, o genitive case no final. For example... My brother-in-law's car. Então, eu vou botar só lá no final, o apóstrofo S. E tem situações, né, de parentesco que não vai hífen, por exemplo, my stepmother's sister. Né? Então, stepmother, junta as duas palavras, uma palavra composta, e aí eu boto no final só o apóstrofo S também, só lá no final da palavra. Ok? Tem muita regrinha, né? Mas ainda não acabei. Olha só, a gente tem também o caso do duplo genitivo, que é quando a gente quer dizer assim, por exemplo, John is a friend of my dad's, for example. Então, o John é um amigo do meu pai. Eu poderia dizer só John is my dad's friend? Poderia, mas eles têm esse duplo genitive case que eles... duplo genitivo, enfim, que eles usam muito, né? A friend of mine, já devem ter ouvido, né? Só que nesse caso é um amigo meu, então eu uso o possessive pronoun. Mas nesse caso, se eu tiver o nome da coisa, que é o dono, né? Do amigo, ou o nome da pessoa, no caso, aí eu tenho que usar esse negócio aí, o duplo genitivo, que parece uma coisa redundante. She's an acquaintance of my sisters. Ela é uma conhecida da minha irmã. E ainda a gente tem gírias, expressões idiomáticas, enfim, que são aquelas que geralmente não dá pra traduzir ao pé da letra, mas que eles usam o genitive case. E aí tu vais encontrar, só pra tu saber se tu vais encontrar. Como, por exemplo, a expressão for donkey's ears. Tu pode ver em historinhas e vários outros lugares, né? For donkey's ears seria por um tempão, faz séculos. Right in the bull's eyes, né? Na mosca, acertei na mosca, ou enfim, na mosca. I was at the wit's end. Completamente desorientada. At the wit's end. Essa talvez tu conheças. For goodness sake, for God's sake. Enfim, pelo amor de Deus. Aí também a gente usa o genitive case. E bom, agora eu terminei. É claro que nem eu às vezes lembro de alguma exceção, tanto que tive que fazer uma colinha para não esquecer de falar nada, porque são muitos detalhes. Então talvez tu esqueça algum detalhezinho ou outro. Mas tu sabendo, pelo menos... Como usar, que vem o dono da coisa, depois a coisa, que no dono da coisa, que vai vir antes, tu vais ter que colocar o apóstrofo S, em geral, né? O apóstrofo S, quando não termina em S, o nome ou a palavra, enfim, que seja um ser animado, e se terminar em S, seja por plural ou porque é um nome que termina em S, ou sei lá, eu boto só o apóstrofo, a não ser que seja nome de pessoa, aí eu posso escolher apóstrofo S ou só apóstrofo. Enfim, e aí tem as exceçõezinhas, detalhezinhos, tipo, ah, é uma coisa que tem vários donos, ou várias coisas para cada um pro seu dono. Isso são detalhes, exceções também são detalhes. Sabendo o principal, tu vai se dar bem, com certeza tu vai conseguir te comunicar. Mas já que eu ia fazer o vídeo, digo, deixa eu me dedicar um pouquinho mais e trazer todos os detalhes, para caso vocês queiram fazer um resuminho e dar uma estudadinha de vez em quando, para vocês terem onde consultar se vocês quiserem saber tudo sobre essa regra, e assim vai. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, mesmo tendo ficado um tanto longo, mas por ter trazido todas as informações. Deixem um like, já sigam lá para ter dicas, testezinho, um monte de coisa lá no nosso Insta, Inglês com Adrielly, segue lá, pode seguir meu Insta pessoal também, se tu tiveres interesse. Falo coisas aleatórias da vida e te inscreve no canal se tu ainda não estás inscrito e nos vemos no próximo vídeo. Beijinhos, tchau, tchau!